Uma amiga minha me ligou mais cedo, muito puta da vida, me questionando, dizendo que não tinha mais homem no mundo. Que tá difícil achar, que tem muito baitola. Vocês acham isso? Vocês acham que ainda encontra homem por aí? Encontra. Homem mesmo que... Sim. Daqueles homens de antigamente? Ah, não. Daquele lá, ah, não. Me dá uma olhada no jeguinho da sorte. Eu, desse jegue tão icônico, não é? Não é uma figura icônica. Como é que pode só fazer um jegue sentado com um pé de gente, de coisa? Diga. Eu acho que se perguntar qual é a coisa mais icônica dessa casa, é esse jegue. Não é tão... Sei lá, que combina com o banco, combina com os dedos, combina com tudo. Gente, essa orelha eu detestei aqui. Você acredita? Não é o lugar dessa orelha, não. Eu gosto dela, mas aqui eu detestei. Tirar ela, porque ela ficou meio troncha. Aqui, se tivesse um nariz e uma boca, ia ficar outra. Mas coloca quadrinhos aqui, uns quadros esquisitos. Um aqui, dois aqui e aqui. Aqui esse banheiro é pra ser tudo esquisito. É pra ser nada normal. Né? Vendo? Vida que segue, olha. Segue, toda quebrada. Silêncio. São coisinhas que eu vou mexer mais de coisa. Reloginho. Aqueles quadros de peixe, entendeu? É pra ser estranho mesmo. Mas ao mesmo tempo tem uma poesia. Ah! Mas ao mesmo tempo tem uma poesia. Ó, bem trabalhadinha. Ó, adoro essas coisas. Quadro de peixe. Coisa linda. É lindo, ó. Dá um tchan, dá um tchan. Aqui tem meus animaizinhos. Ó, cabecinha da Elha, que manda dela. Eu tenho um ursinho. Esse é lindo. Bodinho. Gatinho é o mais perfeito de todos. Ah, sorrou você. Você perto do gatinho, você não é nada. Ó, é lindo. Ó, o pelinho com o negócio no nariz. Lindo, mas o gelinho da sorte não existe. Dá vontade de pegar nele. Tá vendo? Você não conseguiu pular esse estoque também. Você tem noção como ele prende a pessoa. Esse banho, esse dourado, né? Essa coisa. Sentadinho, hein? Ai, tá colado, hein? Vixe, colaram o jegue, filho. Vixe. Ah, você não conseguiu sair daqui, tá vendo? Ah, então vocês gostam de qualquer coisa que eu filme. Posso ter conteúdo nenhum. Mas vocês gostam de me ver filmando e falando. É isso. Uma mariposa. Imagina isso aqui no seu pinguelo. Entendeu? Ele tá... Porque, assim, toda casa é singela. Tudo é singelinho. Tudo é delicadinho, sabe? Aí, o que eu tô pensando? Eu vou botar uma coisa... Só um que eu amo, que é um luxo chamado bacará. Vou mandar pra vocês, que são pequenos. Tem um grandão, mas tem os que são pequenos aqui. É que eu boto aqui, um pequeno aqui, outro aqui. Eles são redondinhos. Ele vai trazer uma coisa meio colonial, entendeu? Como toda casa é moderna, mas a parte de fora, ela é colonial. Né? Ela tem uma estrutura mais clássica. Neoclássica é o nome, na verdade. Não é colonial, não. Neoclássica. Aí eu acho que casa, porque vai ser uma coisa que vai combinar com a fachada da casa. Porque nada dentro combina com a fachada da casa. A não ser escadaria. Eu vou mostrar a vocês como é o lustre. Ele é feito fora do Brasil. O cara ficou louco quando disse que queria. Entendeu? Fez um desconto absurdo. Bom. E aí, tô pensando aqui. Tá? Ó. Rapidinho, viu, gente? Vocês têm uma coisa, me mijar, né? Aí eu peguei esse negócio aqui. Aí eu estuguei a mão, tá, e joguei assim. Aí o bicho caiu no chão. Aí eu ia saindo e ia deixar assim. Aí minha cabeça... Eu sempre... Sabe como é? Que tipo da descarga. Aí minha cabeça, quando eu vou saindo, fica... Volte e vá colocar o negócio no lugar. Volte e vá colocar o negócio no lugar. Na minha cabeça, se eu sair sem colocar o negócio no lugar, sei lá, alguma coisa acontece. Ou não dá descarga, ou não. Você entende? Mr. Kalino Maia, Brasil. You need to have one of these. This was installed today in Miami. 24 light Juan de Soleil chandelier. And as you can tell, it's absolutely gorgeous. And they're going to put just a single table, rectangular table underneath. Absolutely fantastic. Aí o que eu pensei? Dois daquele que ele mostrou aqui, aí, que eles são pequenos, eles não são os que tem os grandão. O nome desse lustre é Bacará. É o lustre mais foda do mundo, assim. O mais. Tem no Palácio da Rainha, tem na. Sabe? Na primeira. Sei lá, tudo que é lugar. Foda. Parece muito em filmes. Então, não deixe de ser uma obra de arte. Porque ao mesmo tempo, isso aqui é lindo, porque é lindo isso aqui, né? Singelo. Mas sabe? Acho que precisa. Ô, gente, bota defeito não. Bota defeito não, me brocha não. Ame. Tá aí com a lâmpada queimada em casa. Irmãs Galvão. Oi. Cadê Cássia? Acho que tá no outro quarto. Sabe, eu queria muito desabafar uma coisa com você. Cássia!
Cássia, perguntar uma coisa a você, querida. Vocês mijam em qual banheiro aqui em casa? Naquele lado de baixo. Quando a gente tá aqui em cima, dá vontade, a gente faz aqui mesmo. Mas já mijaram no meu quarto? Não. Fala a verdade. Não, lá não. Eu não sei nem usar aquele vaso. Quando eu chego perto e já sai a tampa, eu tenho medo e volto pra trás. Mas um dia desse, a Adriana cagou aqui. Você cagou onde, Adriana? Aqui naquele quarto que a Maria dorme ainda mais. No quarto de hóspedes? É. Adriana... Ela é doida pra usar aquele vaso seu, mas ela tem medo. É, até eu tenho às vezes. Ah, sabe uma coisa que eu me arrependi também? Foi essa sinuca. Não é? É, não. Não sei, me arrependi. Aquela cadeira ali, me arrependi. Queria outra cor daquela cadeira. Se essa casa fosse minha, eu mandava lá brilhar. Você faria o quê? Se essa casa fosse minha, eu mandava lá brilhar. Sim. Com pedrinhas de brilhante. E... um bagulhinho passar. Mas Lucinho é que o marido da Ana. Se essa casa fosse minha, esse móvel tava aqui não, pra mim. Esse móvel, né? É. Esse móvel também me irrita ali, você acredita? Eu acho que eu falo direto pra Cassinha. Se fosse minha, eu tirava. Eu também acho, ele me irrita. Eu não sabia que essa cadeira era no corpo de uma mulher que ela fala. É, o corpo de uma mulher. Pronto. É. E aquela preta lá de baixo é o corpo de um homem, é? É. Você pagou milhões pra estar ali guardado. Aquele banquinho, me arrependi. Pega ele lá. Onde é que ele fica? Aqui, guarda. É, tem umas coisas que eu não faço mais, não. É, faça mais não, meu irmão. Olha. Olha pra ele. Olha. Não é foda? Olha né? Pra aqui. É, dessa vez os seguidores não erraram, quando eles disseram a banda da peste da língua grande. Aí, filho. Eles me esculhambaram tanto. O elevador e o banco. Eles me esculhambaram. É, eles me esculhambaram horrores. Dessa vez eles estavam certos. Tá vendo? E vou nem dizer a Simone. Ela vai me arrasar. Já foi pro close. Já foi pra escada. Agora tá escondido. Esse móvel também foi caríssimo. Mas aqui ele não vai fazer uma sala de jogos lá embaixo? Ele vai combinar com a sala de jogos lá embaixo. É, mas aqui não combina não. Combina não, né? Eu falo direto pra Cassinha. Só se fosse só ele sem essa cadeira. Talvez ficaria mais bonito. É, a cadeira eu gosto dela, mas eu preferia ela de cor, porque eu fui na onda do Jairinho, me arrependi. Ah, o Jairinho! Você acredita? Me arrependi demais. Vamos testar, venham. É leve? Não, é pesadinho. Quer que eu leve? Não, né? Venham. Vai sair de novo. Vamos botar aqui, até a gente entender. É. Viu? Cadê? Tá ótimo. Cabe? Cabe, deve virar ele, então, pra ser aqui. E é um forno a sete, é lindo esse. Não é que ele não é feio, é lindo. Mas aí, ó, olha como deu uma paz ali, não foi? Foi, tá vendo? Deu uma paz, Adriana. Eu vou trabalhar com o Jairinho. Tá vendo? E eu já tava com isso na minha cabeça. Não, você tem que virar ele pra cá. Não, pô, não é, não, mas vira. Não usar, não. É, mas vira pra não deixar também. É, pra não deixar arrumadinho. É. Tem coisa dentro? E ele é lindo esse móvel. Eita, porra. Não, pode agarrar. Ó, já deu uma paz aqui, não foi? É, ficou tapando o janelão. Porque não é que o móvel é feio, ele não tá no lugar certo. E aí? Ó, o piano, ó. Parece a prefeitura do Pernambuco. Tá vendo? É, não, mas acho que eu vou ter que dar o braço torcer pra ele, os seguidores. Ele, olha que charme que deu. Não é? Olha, aí sim a cadeira realmente era isso. Ui, a cadeira ficou até bonita. Arquiteto, né, Mano, né? É. Trabalhou pra isso, ela mas não exerceu a função. Mas a Adriana, ela tem uma alma requintada, não tem? Tem. Não tem. Tem. Não tem. Você não acha igual? Ela não quis terminar a faculdade. Foi, tem dinheiro. Seus dois filhos fizeram faculdade, não foi? Foi, fizeram. É chique. Ai, olha, meu Deus. Seus fizeram, Cássia? Fizeram. Com os cachorros, é? Eita, lá vai ele. Liga. Vai. Vamos olhar daqui. Como é que pode, né? Ai. E hoje ele tá com pouco. Ai. Diga. Uma vez eu não passei com a tristeza dessa minha amiga, amiga da minha padrona disse que não ia me pagar. Se hoje eu fui contratada pra ser babá do cachorro. Você odiava passear com cachorro. Ave Maria, uma vergonha. É mesmo? Ah, povo tudo. Que aqui ainda é condomínio fechado, eu tenho que passear na rua, os carros vai, vem. E eu babado cachorro. Verdade, né? Era. Ah, se eu não fosse. É. Aí ela percebia. Mas esse negócio da pessoa passear com cachorro tá no contrato? Não, da... não, não é? Não.
O que é que tá? Me explica isso aqui. Vem cá, minhas empreguetes. Cadê? O que é que tá no contrato? Aqui? Não. Aqui não tem contrato não, né, cara? Não, aqui tem que fazer tudo. Você trazer como é o nome dos cachorros? O Kleber Henrique e a Valentina. Vai ter que passear. E a minha ovelha, como é? A Cássia Regina, é? A cabra. A cabra, é. A gente vai ter que passear com elas, é o jeito. Queria tanto comunicar.